Hoje o programa Diálogo Sem Fronteira tem a satisfação de receber o professor Luiz Frederico Dias Antunes. Seja bem-vindo, professor Luiz. Muito obrigado, é um prazer estar convosco. Estou à vossa disposição. O professor Luiz, ele tem investigador português em Lisboa, mas ele tem uma particularidade única, eu diria, que é ele é indiano, nascido em Goa, tem uma cooperação também com o Brasil muito intensa, está aqui na Universidade Estadual de Campinas desenvolvendo pesquisas conjuntas e é um grande especialista no nosso tema de hoje, que é o Índico e, em particular, a relação, digamos, do mundo luso-brasileiro e o Índico. Então, eu gostaria de começar perguntando, professor, sobre essa questão do Índico, as relações do Índico. O brasileiro muitas vezes nem sabe da existência do Oceano Índico e por que que os portugueses teriam alguma coisa a ver com isso e o Brasil também, portanto. Então, gostaria de começar com essa pergunta bem panorâmica, professor. Ora bem, isso dava ocasião para comentar um aspecto que me parece demasiado importante. Primeiro, precisamente na Universidade de Campinas, existiu, infelizmente falecido já, um professor importantíssimo, talvez dos pioneiros a trabalhar sobre as relações do Índico com o Brasil. Estou-me a referir ao professor Roberto Abrão Lapa, mais conhecido por outros assuntos históricos do Brasil, mas que, se atentarmos bem, a tese de doutoramento dele é sobre o Bahia e a carreira da Índia, foi orientada pelo professor Sérgio Buarque da Holanda, e, portanto, eu parece-me que seria importante pegar, não esquecer esse legado histórico. É um pouco estranho, na minha perspectiva, haver poucas universidades com história da África. Eu digo história da África e não estudos sobre os africanos do Brasil. Isso existe bastante, felizmente. E é uma coisa que é um aspecto que me parece importante salientar, mas também é um pouco estranho que com um país com tanto negro e tanto negro a querer entrar na universidade, vamos ver como, e com alguns professores poucos, pouquíssimos, raros, negros na universidade, parece-me estranho, digo eu, que não hajam cadeiras de História da África, nem de História da África Ocidental, que é aquilo que os brasileiros acham que é a África. A África não é a África Ocidental só. É também, mas não é só. E, professor Luiz, o senhor foi para um tema que eu ia chegar e que acho que é fundamental, que é essa questão da história da África no Brasil, porque, como o professor sabe, nós temos uma lei que está completando uma década, justamente, que propugna e que fez com que houvesse um desenvolvimento da história da África no Brasil ao introduzir esse tema no currículo. Mas, mesmo assim, o professor ressalta, nesse momento inicial, que muitas vezes o que se trata, na verdade, é da história da escravidão no Brasil, a história do negro no Brasil, e não da África. Então, a pergunta que eu faria em seguida é talvez um breve diagnóstico, e mais do que tudo, qual a importância de nós termos, então, estudiosos que conheçam a África, tanto ocidental quanto oriental, o Índico? Ora bem, eu quando falei atrás não quero dizer que o Brasil não teve passos importantíssimos na história do negro no Brasil. É evidente que teve nas últimas décadas, isso é notório para quem vem quase que anualmente ao Brasil, isso é notório e é importantíssimo. A história da África é uma outra realidade. A história da África permite ao brasileiro perceber as suas origens. Eu, se estivesse a viver no Brasil e se tivesse um filho negro, gostaria que daqui a 15, 20, 30 anos, quando ele fosse crescido, a questão da afirmação negra não estivesse em pauta. Que ele pudesse ser um médico ou
tivesse uma outra profissão qualquer que não tivesse que se afirmar pelo facto de ter uma cor de pele diferente. Portanto, a história da África é importante porque permite que o brasileiro perceba, o brasileiro negro ou não negro, isto também é importante, perceba quais são as suas raízes e perceba que a raiz não é construída cá, mas é construída no, em África. E há que fazer esse esforço, não recorrendo sistematicamente, digamos, à antropologia ou à sociologia do século XX. Que eu acho que é importante, sem dúvida, mas transportar a antropologia ou a sociologia do século XX para realidades do século XVI, século XVII, para realidades da escravidão, é muito complexo. E nesse contexto, o Brasil, como o professor mencionou anteriormente, há uma tradição aqui de se associar, quando se pensa em África, em história da África, à África Ocidental. E principalmente, então, há certa ligação na Atlântica. Até se fala muito em conexões atlânticas, há toda uma. Não só no Brasil, não é? Essa ideia de Atlântico. E o professor, justamente, nos leva a um outro lado, que é o Índico. Então, eu gostaria de perguntar qual é essa ligação, para o nosso público assim amplo, do Brasil, do Atlântico Sul, com o Índico. Bom, é natural, é perfeitamente natural do ponto de vista histórico que o Brasil, os brasileiros se estudem a história do Atlântico, porque as ligações com o Atlântico são muito fortíssimas, são muito fortes. Mas o Brasil fez parte do Império Português. O Império Português não é o Império do Atlântico. O Império Português é muito mais vasto e tem conexões muito mais interessantes, vistas do ponto de vista do conjunto. E há relações fortíssimas entre o Brasil e, por exemplo, Moçambique, não só do ponto de vista da escravidão, mas também do ponto de vista de outro tipo de comércio, se nós, e com a Índia também, se nós pensarmos que o tráfico de escravos brasileiro seria outra coisa, se não tivesse os panos da Índia para comerciar, eles chegavam cá como? As conexões são fortíssimas. Ninguém pensa que no século XIX, no princípio do século XIX, os principais comerciantes tinham nos seus inventários post-mortem duas e três armazéns cheios de tecidos indianos. Para que é que eles tinham esses tecidos indianos? Era para o comércio, era para o tráfico em África Oriental, África Ocidental. Há também um tráfico de África Oriental que começou em 1752, basicamente, e se prolongou até 1840, 1850. Aliás, no século XIX, ele recrudesce em relação ao século XVIII, porque, face ao cerceamento, à repressão do tráfico atlântico, as pessoas fogem para o Índico. Mas também há ligações diretas com a Índia. E isto as pessoas olvidam, porque é, como é que eu ia dizer, sem ser agressivo, as pessoas olvidam porque dá muito trabalho ir pesquisar nos arquivos, quase como cana de pesca, lançando e vendo, mas as relações são evidentes Eu ia e são perguntar, bastantes. o senhor mencionou uma coisa que é muito importante, que é a questão das fontes. E eu perguntaria, com a sua grande, vasta experiência nesse âmbito do Índico, qual é o acesso às fontes, tanto em Moçambique quanto em Goa, ou em suma, essas fontes do Império Português na Ásia,
poderíamos até estender a Macau também, porque sem dúvida o comércio com a China também é muito importante em todo esse período colonial, até o século XIX. Então, como é que eu acesso à documentação por parte do historiador? Bom, os arquivos em Goa e em Moçambique são muito bons, são muito bem cuidados e pode-se fazer tranquilamente investigação tanto em Moçambique como na Índia. Os arquivos de Macau estão todos em Lisboa, no Arquivo Histórico do Tamarim. De facto, não é fácil para um brasileiro ir, por exemplo, ao arquivo de Goa, porque a ligação Brasil-Goa não é direta e, portanto, torna-se complexo. Mas é possível fazer grande parte da pesquisa em Lisboa, no Arquivo Histórico do Tamarim, que é o grande arquivo colonial português. Mas ainda que não o queira fazer, pode fazer pesquisa com as ligações com o Oriente no Arquivo Nacional do Rio de Janeiro. Ou seja, há múltiplas Há maneiras. múltiplas maneiras de o fazer. Por exemplo, eu fiz um artigo único e exclusivamente com uma fonte brasileira, que fazia a ligação de todo o comércio entre 1808 e 1820, comércio direto, depois da coroa vir para o Brasil, comércio direto com a Índia. E era um comércio importantíssimo, porque pronto, a coroa já cá estava, não era necessário Nem a ir a Lisboa, Lisboa. passava. E, portanto, a ligação era direta. Curiosamente, e aquilo que ainda não falámos muito aqui, é a questão do tráfico de escravos de África Oriental com a América, não só com a América Portuguesa, mas com o prata, que é importantíssimo em troca de quê? Em troca de patacas espanholas, ou seja, em troca de prata. Porque depois a prata seria fundida. E muitas vezes a mercadoria principal para que saía de Moçambique nem era sempre o escravo. Saía muito tecido também, tecido indiano, porque não se ia diretamente à Índia, ia-se buscar o tecido indiano a Moçambique. Era um pouco mais caro, é verdade, mas mesmo assim mais barato do que se viesse diretamente pela carreira da Índia. Porque é que eu comecei a conversa com o Amaral Lapa? Porque o Amaral Lapa, de facto, tem uma obra extraordinária que ninguém. Quer dizer, estou a ser um bocado extremista para divulgar, como divulgador. Ninguém, não é bem assim, mas pouca Um gente pioneiro. pega no trabalho do Amaral Lapa, que é pioneiro, que é fundamental. Depois disso veio o Charles Boxer, veio o Russell Wood, mas tanto Charles, bem, menos o Boxer, mas não vão diretamente à fonte, o Boxer vai. O Russell Wood tem um texto com ligação com a importância da ligação da dinâmica brasileira com o Índico, mas a fonte não está lá. É uma coisa que ele Historiográfica. que é importante, sem dúvida alguma, ninguém, mas o trabalho de recolha de fontes, o pioneiro foi o Amaral Lapa. Da E nossa isso universidade. tem, da Unicamp. E isso faz a mim, particularmente, na Unicamp, que estou aqui com todo o prazer, faz-me confusão, ninguém pega naquilo. Olha, professor Luiz, bom, eu queria agradecer muito, dizer que também foi graças ao apoio da FAPESP que o professor está aqui Foi, no isso é Brasil importante dizer, e porque. na Unicamp, e dizer que essa conversa foi muito esclarecedora. Tenho certeza que o nosso público ficará muito mais alerta às questões que o professor levantou. Então, eu queria agradecer muito sua participação no nosso programa hoje, professor. Eu é que tenho que agradecer-vos. Eu é que vos tenho que agradecer e agradecer
também, no fundo, por um lado, à FAPESP, que me proporcionou a hipótese de vir dar um curso de História da África Oriental na UNICEP, que eu saiba, o primeiro curso de História da África Oriental no Brasil, que foi interessantíssimo do meu ponto de vista, de um ponto de vista enriquecedor, e ao SECULT, que foi, de facto, a entidade acolhedora e que eu me senti em casa. Agradeço muito e, com isso, convido a todos ao próximo programa Diálogo Sem Fronteira.